Muito boa noite, está começando agora o programa Armazém, atualizando você com as novidades culturais de Caxias do Sul e da região da Serra. Hoje nós vamos falar de ficção e realidade com o enredo do primeiro livro da escritora caxiense Karina Corá, que é Memórias Fictícias. Mas antes desse bate-papo, você confere a agenda aqui da região. Abriram hoje as inscrições para a oficina gratuita de teatro e para os núcleos de formação teatral do Gente em Cena. Podem se inscrever crianças a partir de 8 anos, jovens e adultos até o dia 28 de março, na Unidade de Teatro de Caxias do Sul. As aulas iniciam em abril e vão até dezembro. Informações no telefone 54-3901-1316. No próximo dia 23 de março, Nando Reis faz show em Caxias do Sul, na Unid Master Hall. Os ingressos variam de R$50 a R$90. Os pontos de venda são a Sertel de Caxias, Farroupilha e Bento Gonçalves, Óticas Martinato, Amorfine Produções e o site blueticket.com.br. Informações no telefone 54-3028-2200. Thelma Chan volta para Caxias do Sul no dia 13 de abril, ministrando uma oficina de música para professores. Interessados podem se inscrever pelo e-mail andrescxs@uol.com.br com nome, telefone, endereço e local de trabalho. O investimento é de R$ 125. Informações no blog telmachancaxiasdosul.blogspot.com. A segunda edição do Festival Brasileiro de Música de Rua já tem data para 2013. Acontece entre os dias 1º e 5 de maio. Os músicos interessados em se apresentar em praças, parques, pontos de ônibus e ruas da cidade já podem se inscrever pelo blog festivalbrasileirodemusicaderua.blogspot.com.br até o dia 25 de março. Para se inscrever, é necessário enviar um breve currículo e um vídeo de trabalho. Memórias, segredos e lembranças. Uma ficção em que os personagens estão buscando a realidade. Esse é o enredo do livro Memórias Fictícias, a primeira publicação de Karina Corá, que está aqui conosco hoje no nosso armazém. Tudo bem, Karina? Tudo bem. Boa noite. Karina, quem são os personagens da tua história? Bom, o livro começa com a Coralina de Lilá. Os nomes são todos diferentes, porque eu queria que tu entrasse nesse mundo de ficção. Então, a Coralina, ela é uma jovem normal que vai chegar numa casa nova da irmã Bianca Giacomina. E ela não entende por que a mãe dela está fazendo isso com ela, mudando para essa vida completamente diferente, sendo que ela tinha outras possibilidades muito melhores. E ela vai descobrindo segredos que estão nessa casa, como se essa casa tivesse alma, tivesse olhos, que pudessem enxergar dentro das pessoas. E dentro disso, a irmã Bianca Giacomina começa a ter diálogos com ela que vão transparecendo um pouco desses mistérios que tem por detrás. E daí vamos ter o Eros também, que vai ter uma relação com a Coralina, mas é uma relação que não é real. São memórias fictícias desses personagens. Então tem toda essa questão entre o real e o imaginário. É o fino limiar entre realidade e ficção. Não sabe até onde o personagem foi realmente. Parece um livro de magia, mas ele não é, na realidade. Esse livro, então, é uma narrativa? É uma narrativa, mas ele é composto por 4 diários. Então, o primeiro diário é o da Coralina de Lilá, essa chegada, esses mistérios. E é a parte mais mágica do livro, porque você ainda não tem noção de até que ponto é realidade o que ela está te narrando. Depois vem os diários da Bianca Giacomina, o primeiro sobre a Coralina e o segundo sobre o Eros. E depois vem o diário do Eros, que é o final, que vai te revelar o que é realidade ou não nessa história. E como é que foi o processo para te escrever esse teu primeiro livro? Bom, eu já tinha escrito muitos contos no colégio, sempre escrevi contos, já tinha escrito umas 2 peças de teatro. E eu decidi começar a juntar esses contos em forma de diário. E aí foi levando à criação de uma história. E eu comecei a escrever no segundo ano do ensino médio. Aí eu fui para o intercâmbio na Dinamarca, no terceiro ano. E lá no intercâmbio eu comecei a ter mais contato com a escrita, porque eu criei um blog de dicas para intercambistas. Então eu escrevia todo dia um pouquinho e no meio do intercâmbio eu já tinha terminado de escrever o livro. E aí tu terminou então. Mas tu gosta mais de escrever narração, contos? Eu acho que contos
é o que eu mais tenho forte, assim, é contos e também peças de teatro, né? Dramaturgia. Mas eu gosto muito de escrever ficção. Foi um trabalho bem importante. Tu tá estudando teatro, na verdade, né? Qual é a diferença entre escrever pro teatro e escrever um livro, por exemplo? Escrever um livro, tu pensa no que a pessoa vai imaginar, tu tem que criar todas as relações, né? E no teatro, tu vai fazer uma coisa imaginando como é que vai ser a encenação. Então, tu pode ter mais liberdade com certas coisas e com outras tu tem que ser mais, né, podado para não dar problema para o diretor, para o encenador que vai trabalhar com a tua peça. E quem foram as tuas influências literárias para escrever? Bom, primeiro de todos, Jorge Luiz Borges. Eu amo ele. Gosto muito de Machado de Assis, Lígia Fagundes Telles. Eu gosto muito de ler Lígia Fagundes Telles, eu estou lendo bastante ela agora. E no teatro, Sarah Kane, principalmente Sarah Kane. E quando assim tu resolveu escrever, tu disse, ah, agora eu vou começar a escrever contos. Como que foi isso? Eu era muito nova. Eu sempre escrevi, Desde pequena, então. desde pequena. Eu tenho uma pasta com todos os contos que eu já escrevi e eu estava relendo eles e partes do livro que eu escrevi agora vinham de ideias que eu não lembrava mais que eu tinha escrito na sétima série, assim. Nossa. Muito interessante. E o lançamento, então, do Memórias Fictícias é nessa sexta-feira? Sim, Aonde? dia 22, sexta-feira, às 19 horas na Saraiva, do Shopping Iguatemi. Todo mundo convidado, Todo então, a ir mundo te visitar. convidado. É, vou ficar muito feliz com a presença de todo mundo. Então tá, Karina, muito obrigado pela tua Eu presença que aqui no nosso agradeço. programa. E o programa de hoje fica por aqui, mas você pode participar com a gente nos canais de interatividade. Pelo e-mail, uxtv@ux.br, no Twitter, @uxtv, ou na nossa página do Facebook, UxTV. Tenham todos uma ótima noite e a gente se vê amanhã. Até lá!